encontro acontece aqui na deliciosa Biritiba Mirim, pertinho de Mogi, mais precisamente no Aras Marcon. É, aqui na estrada Santa Catarina, e eu tô aqui ao lado da proprietária, Flávia. Tudo bem, Flávia? Flávia, parabéns. Lugar gostoso, lugar aconchegante, muito bonito, e que hoje você recebe tantas e tantas pessoas. Flávia, conta para eles, para os nossos telespectadores de Mogi, como é que é viver, trabalhar e receber as pessoas aqui no seu Aras Marcon? Para a gente é uma alegria, né? Porque esse espaço sempre foi o nosso espaço, o espaço da família, sempre existiu para o lazer nosso, e há 2 anos atrás a gente resolveu abrir para festas e eventos. E é muito gostoso, eu vejo as pessoas reclamando do trânsito, eu estou completamente contra o fluxo, eu vivo postando foto nas redes sociais do amanhecer, porque assim, é muito bom, eu abro a janela do meu escritório e só vejo isso, né? Então é muito gostoso. E que as pessoas, elas podendo estar aqui, né, um espaço que realmente nós usufruímos tanto e ainda usufruímos, é muito gostoso, né? Poder que as pessoas também tenham acesso a isso aqui, tá? É bem gostoso. Olha, você me dizia, é um lugar da família Marcon que vocês agora profissionalizam cada vez mais, recebendo eventos como o de hoje, por exemplo. Hoje está acontecendo aqui o segundo festival Leitão de Gravata. Olha, pessoal, aqui a gente já está vendo as pessoas curtindo pela segunda vez o evento. É um sucesso já, hein? Pois é, foi uma surpresa pra gente, na verdade, porque nós fizemos o primeiro em outubro e a intenção do Festival de Leitão de Gravata era unir a culinária regional do Ada, né, que tem tudo a ver com o espaço, com um espaço com uma fazenda. Um dia é um espaço que dá para você curtir com a família o dia todo, ao ar livre, e apresentar às pessoas o espaço para eventos que a gente estava inaugurando. E a gente fez essa experiência o ano passado, né? E deu muito certo. Óbvio que teria que ter música sertaneja, raiz, porque é uma paixão da minha família, né? Do Adam também. E foi um sucesso. As pessoas pediram, queriam um segundo. Mas nós não tínhamos a intenção de fazer o segundo. E aí, como meu pai gosta muito de música sertaneja, conhece muita gente nesse ramo, e aí surgiu a oportunidade, o Rodrigo Matos e o Paraíno estariam aqui em Jacareí no final de semana, e aí fizemos o segundo, mas realmente a gente não esperava essa quantidade de pessoas. Na terça-feira dessa semana já estavam todos os convites esgotados, uma procura tremenda. Então assim, o trio, né, música boa, espaço aconchegante e comida boa, deu certo. Tenho certeza que o pessoal em casa já está conhecendo, já está querendo saber até mais sobre o Aras. Aqui esse espaço, você realiza eventos, né? É isso, Flávia? O Aras está aberto, por exemplo, a casamentos? Tá. Tanto é que aqui é o nosso espaço de cerimônia, né? Aqui é o nosso espaço de cerimônia. Ali é o salão de festas, que as pessoas vêm. E caso a pessoa queira dormir no local, né, durante o casamento, né, que a gente loca a casa disponibiliza 24 lugares, né, e a pessoa pode pernoitar aqui caso ela queira. Isso, a gente tem suítes de apoio para a noiva, para o noivo, para os padrinhos, para os familiares. E caso ela queira dormir aqui, já aconteceu 2 casamentos. Nós já tivemos 2 situações que as famílias eram distantes, longe, e aí dormiram todos aqui. Passaram um domingo gostoso, depois falando do casamento, foi bem legal. Então a gente está começando nessa área, né? A gente está colocando espaço à disposição, né? A gente tem tido muita procura para treinamento de empresa, porque a gente tem esse campo gramado aqui na frente. Isso, essas dinâmicas de empresa. A gente tem tido procura, assim, de coisas bem diferentes, assim, do que a gente imaginava no começo. Festa infantil é muito legal.
As crianças brincam demais aqui, é um espaço muito gostoso para criança. Aliás, olha, vocês estão vendo, quer ver? Coloca imagens aí, a gente logo na entrada do Aras, que é um amplo espaço, não é? A gente vê os pôneis, os famosos pôneis aqui do Aras Marcon. Olha só que barato, a criançada se diverte. Como é que começou essa paixão com os pôneis, os cavalinhos? Ele queria um lugar que ele pudesse passar com a família, ficar com a família, e que ele pudesse ter as criações dele. Ele sempre criou, mexeu com bicho desde pequeno em Minas. E aí foi exatamente o que ele fez. Ele começou a criar. Primeiro foi cavalo manga larga, depois ele tirou, daí ele começou a criar mini bovino. E numa exposição em Bragança, ele conheceu a raça pônei. E aí ele trocou toda a criação de mini bovino por pônei. E essa paixão dura 20 anos. Ele já fez inúmeras exposições. Ele é dentro do ranking de exposições no Brasil. O Aras Marcon é bem conceituado. Tem a sala de troféus que ele tem de 20 anos, né? Então, assim, essa paixão dele passou para o meu irmão, para o Daniel, que é quem cuida dessa parte dos pôneis, né? É a paixão. É, realmente encanta. Adulta, encanta a criança. É muito, muito legal. Olha só, a Flávia da família Marcon, tem o Daniel, tem a Cláudia, sua irmã, e você agitando esse espaço pertinho de Mogi, né? Atenção você, nosso telespectador, pensando num evento, vai ligar para a Flávia, vai conhecer de perto o Aras Marcon. É o que a gente veio fazer hoje, a convite, quero agradecer o convite para que a gente viesse conhecer e principalmente degustar essas delícias daquele chefe lá que vocês estão vendo a imagem. Ele vai contar em detalhes como é que é o buffet que ele traz hoje aqui para os convidados do Aras Marcon. Parabéns, a gente fica mais por aqui porque eu vou experimentar, viu? Isso aí. obrigada pela presença. Bom, a intenção agora é, olha, fazer uma pequena sacanagem com o telespectador, né? Vocês são os nossos telespectadores, sabem que de vez em quando a gente judia um pouquinho de vocês. Mas hoje vai ser legal, hein? Vamos deixar vocês com água na boca, né? Aí em casa, imagina assistindo lá de madrugada o programa, olhando essas delícias aqui. Mostra aqui, Adriano, ó, mostra esse buffet que é assinado pelo chefe Adam Garcia, que hoje vem fazer bonito aqui no evento Festival do Leitão de Gravata. Adam, vamos lá, vamos começar? O telespectador quer saber como é que você apresenta esses pratos tipicamente brasileiros, como é que tudo começou e depois vamos lá mostrar um por um. Tudo bem, Adam? Bacana, Leandro, tudo bem, tudo bom, pessoal aí? Então, rapaz, o Leitão de Gravata hoje, a minha iniciativa, ela é nós somos hoje expoente na difusão da culinária regional brasileira. A ideia é essa, houve uma carência, né, da gente mostrar o que nós temos aqui no Brasil. Então o pessoal dá muito valor para o de fora e a maioria das pessoas hoje já não conhecem mais o que nós temos. Então a minha função é essa agora, é fazer esse resgate, né, dessa culinária, dessa cultura e trazer para todas as pessoas do Brasil inteiro, mostrando o que tem, né, os ícones da gastronomia de cada estado, mostrar um pouquinho para todo mundo ter esse conhecimento. Esse é o lema do nosso projeto de cozinha regional. Olha aí, Leitão de Gravata, tá aqui no Aras Marcon, não é? O segundo festival. Adam, as pessoas estão chegando, hoje acho que mais de 500 pessoas, né, estarão aqui hoje para degustar os seus pratos, para curtir um domingo diferente, né? E a gente vai conversar com o telespectador, você que não vê, você vai ver aqui, para começar, o arroz com pequi. Isso aqui é arroz com pequi, tá? O pequi é essa frutinha amarela, ela é uma fruta típica do Cerrado Goiano, né? Então nós estamos apresentando ela no arroz, então é uma comida de Goiás aqui. Posso ver aqui, ó, o pequi é esse aqui, é esse? Isso, é essa frutinha amarelinha. É ela que tem um... Isso, ela tem um sabor, assim, bem peculiar, bem dela mesmo, não tem como comparar com nada, é maravilhosa.
Muito bem, ó, arroz com pequi. Aqui tô vendo aqui o que é uma batatinha aqui. Isso aqui é um chuchu. Ah, um chuchu. Isso, uma comidinha mais mineira, né? Um chuchuzinho caipira com ovos caipiras mexidos. Tá. Então, aqui nós vamos lá, seguindo aqui o buffet é extenso, né, Adam? Isso, aqui nós partimos pro Rio Grande do Sul. Nós temos um arroz carreteiro com ripa de costela. Né? E o que acompanha esse arroz carreteiro no sul são as costelas fogo de chão, nós temos ela aqui. Olha, o pessoal que gosta bastante, que fica surpreso com o Outback, né? O Outback tá na moda agora, é bom, é gostoso. Mas olha, essa aqui acho que dá um couro no Outback. Judiar um pouquinho, né? Vamos mostrar. Vamos ver aqui, ó. Ó as costelas aqui. Aqui nós temos as costelas, no estilo fogo de chão. Ela é feita de uma maneira tradicional gaúcha. É gaúcho, porque o calor vem das laterais, não vem de baixo, né? Isso. É, essa é uma, na verdade, é uma adaptação que eu fiz para poder a gente fazer esse tipo de costela em qualquer lugar, né? Mas em locais que nós conseguimos, nós fazemos com lenha no chão também, mas assim atende bem e mantém a originalidade da costela. É aquela coisa, né? É, você pode até aproximar um pouquinho mais o fogo ou trazer para o centro, é isso? Isso, exatamente. É o que eu consigo controlar, se precisa de mais fogo, se precisa de menos. Cara que come bem, assim, quantos conseguem comer assim uma peça dessa aqui? Serve quanto? Se for um churrasco só com costela, a média de umas 20 a 30 pessoas comem uma costela. Muito bem, muito bem. Vamos continuar aqui voltando para o buffet, saindo da churrasqueira, vindo aqui para o buffet. Esse é o feijão... Feijão tropeiro, uma comida típica mineira, mas também muito difundida em todas as regiões em que os tropeiros passavam na época da Saga do Ouro. Então, ela tem como título Minas, mas ela é produzida em muitos estados brasileiros. Né? Muito bem, continuando aqui, deixa eu passar para esse lado aqui. Vamos lá. Aqui uma galinhada, também muito comum em Goiás. Olha, e foi muito bem adotado aqui também na região do Alto Tietê, Mogi das Cruzes, né? Aqui o pessoal gosta bastante de galinhada. Um produto muito bem aceito. Inclusive a galinhada ela também tem um pezinho lá em Minas, né? Então nós temos essa aqui na nossa região, aqui até do Vale, do Paraíba, do Alto Tietê, uma grande concentração de mineiro. Então acho que por isso que trouxe esses pratos para a nossa culinária regional. O Adam foi você estava me dizendo, foi criado aqui em Biritiba, é isso? É Mogi? Ano, criado aqui em Biritiba. Como é que começou a cozinhar? Isso vem já desde casa, né? De pai, de mãe, né? De vó. Então a gente vai criar o gosto pela cozinha, o gosto por estar ali junto, no pé, na saia da avó, cozinhando e querendo aprender. E aí com o passar dos anos, né? Aí houve um interesse realmente profissional. Aí eu me dediquei, estudei, viajei por Minas, para poder pesquisar essa culinária brasileira, para poder apresentar e resgatar essa nossa cultura tão fantástica que é. Muito bom, esse aqui... Aqui nós vamos viajar pelo Nordeste, que nós temos o Baião de Dois, tá com queijo coalho, carne seca, pimenta bico, feijão de corda. Olha o queijinho coalho aqui, gente, ó, vocês estão vendo aí as imagens. Falei que eu ia fazer uma pequena sacanagem com o telespectador que está assistindo o programa aí. Altas horas da noite, não tem jeito, tem que ligar depois aí para encomendar tudo isso aí. É isso aí. Vamos lá. Frango com quiabo. Isso, franguinho caipira com quiabo, típico mineiro também. Aliás, os mineiros, olha, na culinária brasileira... É muito bem representada pelo estado de Minas, né? O Brasil hoje tem Minas como referência na culinária. Eu quero crer que, né, pelo que a gente percebe, as grandes escolas de culinária do Brasil rivalizam ali Minas Gerais com a Bahia, não é? Assim, a característica, né, de muitos pratos brasileiros vem muito da Bahia e de Minas Gerais. Vem sim, eles têm muito, né, a oferecer, eles são, como é que se fala, eles têm muita personalidade, essa é a palavra, né? Eles têm a sua cozinha com personalidade. Olha, a farofinha que não pode faltar. Farofinha, né? De taioba, aí a farofa de taioba para representar São Paulo, porque nós somos ricos na taioba, né? Ela é típica, ela é uma folha, né? Uma folhagem, e ela, a textura dela vai lembrar uma couve. Ah, taioba, olha só, tinha ouvido falar em taioba. Eu até ia perguntar se tinha alguma coisa a ver com uma raiz, com mandioca. Não, taioba é uma folha. É uma folha,
né, que é apreciada, e ela é muito encontrada no litoral, né, no nosso litoral norte aqui. Então é uma comida muito utilizada pelo, como é que se fala? Sim, sim. Muito bem, vamos ver aqui a mandioquinha. Gente, olha a quantidade de... De couve, é isso? É couve? Couve, é uma mandioca crocante. Acho que eu vou fazer uma indelicadeza aqui, ó. Essa tá especial, hein? Tá. Aí aqui a couve na manteiga. Tá. Preparadinha na hora, é isso? Preparada na hora, que vai acompanhar também o feijão tropeiro. É, ali eu tenho uma peculiaridade que é o limão cravo, tá? Que ele acompanha muito bem, ele tem um sabor... Vem cá, Adriano, se posiciona aqui, nós vamos mostrar a estrela do buffet todo. Não, fora o Adam, peraí, o Adam é o chefe. Mas este garoto aqui que já está devidamente pururuca, gravata. Com gravata. Como é que é? De onde surgiu o nome Leitão com Gravata? A gravata, ela faz alusão a uma coisa mais bacana, uma coisa chique, diferente, né? Na verdade foi uma ideia extrovertida de dar um nome original, para sair um pouco de leitão a pururuca, porco assado. Então vamos fazer alguma coisa bacana, diferente realmente. Aí colocou a gravata no leitão. Olha, gente, para quem gosta, né? Tem muita gente que gosta de carne de porco. Esse pururuca aqui deixa qualquer um aí sofrendo aí, com vontade de atacar a televisão numa hora dessa. Vamos fazer, né? Fazer um teste, Leandro, ver se tá pururuca mesmo? Ah, fazer um teste? Fazer um teste? Vamos fazer um teste? Vamos lá. O Adam vai... Como é que é? Só parar a máquina. Olha lá, você está acompanhando hoje aqui no programa Cidade Viva, direto do Aras Marcon, esse lugar paradisíaco aqui em Biritiba Mirim. O evento Leitão de Gravata. E o chefe Adam, que é mogiano, isso é muito bacana, né? Vai mostrar pra gente aí como é que... Quantos quilos tem um leitãozinho? Esse aqui tá com 80. 80 quilos, e lá nós temos um meio, né? Um meio animal com 45 quilos. Olha, quer ver o barulho? Vamos ver o barulho? Quer ver? Ó. Gente do céu! Olha, maravilhoso. Vamos pegar um pedacinho aqui, ó. Vou pegar só um pedacinho, ó. Oh, segura aí, ó. Adam. A pururuca tá aprovada, Leandro? Tá crocante? Tá crocante. Então passou no teste. Maravilhoso. Olha, parabéns ao trabalho do chefe Adam Garcia aí com toda a sua equipe. Vai fazer bonito. Me desculpa, telespectadores, mas eu precisava mostrar isso pra vocês. E como é que faz para encontrar, né? Agora eles vão ficar morrendo de vontade. Como é que faz para encontrar vocês? Então, para você que está em Mogi das Cruzes, quer degustar essa gastronomia brasileira, nós estamos todas as sextas-feiras, das 18 às 22, no Mercado do Produtor, ali na Cobal, né? Atendendo você com todo carinho. Vem para lá, vem experimentar, me procurem, que eu vou dar um tratamento especial para vocês lá. Ó, fala que viu no Cidade Viva, pronto, tem até desconto. Aí ganha até um chope. Ó, para encerrar, você é o repórter aqui, é comilão, ó. Bom demais, bom demais. Aqui, ó, com o Daniel. Daniel, sócio aqui do Aras. Né, Daniel? Como é que é receber tanta gente no Aras? Nosso telespectador de Cidade Viva, talvez muitos ainda não conheçam esse espaço. E eu queria que você falasse um pouco como é que é trabalhar, como é que é receber as pessoas num evento tão bacana igual hoje. Tá, pra gente é uma satisfação enorme, né? Porque nós fizemos o primeiro, a gente não tinha essa noção que... Foi tão legal primeiro porque dobrou o público e pra gente tá sendo até
Tô até espantado para ser deserdado, porque eu nunca tinha trabalhado com isso, mas está muito legal, sabe? Daniel, e o espaço é aberto para eventos, vocês têm o Aras, estão aí a criação, né, dos pôneis. Vocês têm aula também aqui de equitação? Não, ainda não. É um projeto que a gente tem para esse ano ou começo do ano que vem. Fazer uma pista para iniciação em equitação tal, com os pôneis e com um cavalo maior também. Então a gente está com essa, com essa intenção de começar com esse projeto. Muito bem. E hoje aqui no evento a gente vê alguns amigos de Mogi, mas a grande maioria eu creio que não seja de Mogi. Como é que é a frequência aqui? Quem é que veio? Quem é que está por aqui hoje? Então, aqui hoje eu também não tinha essa noção, mas veio, tem gente de São José dos Campos, Guarujá, Bertioga, Osasco, São Bernardo do Campo, tá? São Paulo, muita gente, Guarulhos. Então eu também dei uma espantada com isso, tô achando bem legal. Eu acho que essa união com a gente, com o Leitão de Gravata, o Aras Marcon com o Leitão de Gravata, eu acredito que não vai ser só uma tradição para minha empresa, para a nossa empresa, o Aras Marcon, não vai ser uma tradição não só para o Adam, do Leitão de Gravata. Eu acredito que vai ser uma tradição na cidade de Biritiba Mirim. Eu acredito que é um projeto que deu certo e esse é o segundo de muitos que vão ter.